População atusida tolo nulo resen rua afetado russi inundação e a capital de lei. O dambo também acontece a terça no reg durante e a horas ratelaran. A moça inundação no população do município de Ili, a motuca atusida tolo nulo resen, a feita da inundação refere. Não é dado vítima, balo ne vacona, ba autoridade de proteção civil ne fatin. E o município tem a informação também, centro de operação e de registro, e Lili, o capital de Ili. E te consegue evacuar. E tem a cidadão atusida, tornou recém Macmai e a edifício de proteção civil. Agora o que te vou ter acompanha, se é a LNE, e composto hoje, e tem a alien que se a idade zero, totina são recém NEN, e me retornou recém NEN, e não foi susso, e não se a OBB, são recém tolo, e tem a INAN e sin rua NEN, e tenha deficiente físico na rua. Nevema que assegura ela e a edifício de proteção civil. E a município Siracelo, ina feta um Sira neve a idade, tina sanulo residente, ou limanulo residente, se a moto tornou, e ina na feta a idade nenulo, e a moto clima, e a assegura ela ne. E a município Hermera, que é posto administrativo a Chave, suco atara aldeia Tapo, comunidade em uma rua reta na afetada. E município Covalima, que é uma rat, estragos. E a posto administrativo Zumalai, suco Tassilin, estragos uma rua. E suco Fato Leto, estragos uma ida. E a posto administrativo Marmos, acontece estragos uma ida. Posse a mudança, estragos. Nevema que Tahare e a município a Suai Ninian. Ali e a Los Palos, noite registro e a Pusta Temelur e a Aimunu Takadala e tem a equipa ser halo normalização, lixamos a Nessa e a Takadala. Mana tutu makai Tohar e tali hun Tohar ta hanehani tenha sido down ser neuma e Manufai, posto armativo para Fato Berliu e Suku Kaluka, estragos uma ida e Raiwa, mosita registro Aitohar Takadalan e Raiwa. A sauna intervenção neve maca autoridade de proteção civil Foti e a terreno maca e o centro de operações foi instruções para ter a comando municipal autoridade de proteção civil ou estrutura autônoma que neve maca o município pode halar a reação rápido possível e vou coitar nesse down sirva fato inseguro em coordenação com a autoridade local sirva ou linhas ministeriais. Vítima sirva triste também ela consegue salvar a san uma lara nossa san sirva selo do nesse sirva russo governo a total atenção para problema inundação. E ne bana a mila aproveita o tomão também ne uma lara aco tem nem salva aí tem la documento ser na me salva mai be han ser sim han ser me salva nem ta han san dapur laran ni han han ni musir ne de ha sim sier ne ma ki agora ya ela be sumenti le tene ba ni amila hasai amila bibin hasai ta ma be mai ne tu musi kire sam nu mo le ten ma tu mai ne be ami mos bukola bar ser lori halai sai de perbanyir ya 2023 ne kan ami besa yang sene hoto mai be ami perfike te ona cuma atu ses ma ita osang ne be matu di ses ma ne be ami na fatin hela ne ba mai be hau sudit ba gubernador sira atu bele ba suba sai di pe usi ami ni uma pra ami ti hela fali de nya tiri nya kadara be maung bumberu sira azura ba hitya aline lo hobe kurjiro ni mai ke tamba ami ya foto kene kan tintinan be banjir hela dan ya saya pati mak lahaga bedala mak lahaga nusa bedalan mak hansa be udan mai bosok be be nak kuni tanya mai bosok be be nak kuni. Dadau ne autoridade de proteção civil ofo un apoio emergência ba vítima sira no mos coordena ona ministério obras públicas ori normaliza dalan. Tu dar sucia autoridade de proteção civil, o que acontece e a terça do Raik, né? Acontece mos e a município de Hermera, Covalima, Lauten, Liquiçá, Manufahi, Manatutu, no Raiwa. João Carlos Traferdos Reis, GMN.